Essa mulher encontrou um bebê esquilo sendo devorado por pragas e formigas. Porém, mesmo não enxergando a esperança dele sobreviver, ela tomou a decisão de levá-lo para casa. Em sua casa, ela preparou uma fórmula para garantir que o pequeno recebesse todos os nutrientes que precisava. Os dias se passaram e uma profunda conexão se formou entre a mulher e o bichinho. Mas o que ela jamais imaginou aconteceu. Quando o esquilo cresceu o suficiente, a mulher o apresentou para sua gatinha, que havia acabado de dar à luz. E para sua surpresa, o esquilo adotou como se fosse sua mamãe. Mas a mulher acabou se surpreendendo novamente. O esquilinho criou laços profundos com seus novos irmãozinhos. E presta atenção agora. Junto eles criaram uma convivência harmoniosa, compartilhando refeições, cochilos e momentos de alegria. Então, graças à bondade dessa mulher e o amor da mamãe gato, hoje o esquilo vive feliz.